E aí, minhas artistas, estou aqui especialmente para fazer uma make super fácil na temática artística Ano Novo. Estou utilizando aqui um gel, gente, é um gel de cabelo glitterinado. Pode ser gel de cabelo e você mistura o glitter no meio, esse já vem pronto, e aplicando como fosse uma máscara no rosto. Depois que você aplicou, você pode pegar um glitter, qualquer tipo de glitter, é que eu estou usando aquelas torrinhas de glitters artísticos, que é mais baratinha. Mas qualquer glitter que seja próprio para maquiagem, e eu venho meio que selando o gel, porque o gel ele não seca tão rápido e ele não tem tanto brilho. Então, quando você faz essa misturinha, fica maravilhoso, pode confiar. Tirei o excesso ali do glitter que caiu no rosto, aí pode usar uma vassourinha normal. E para fazer o cabelo, gente, a mesma coisa. Passa o gel. Agora é o gel corpo-cabelo, né? Então ele já funciona tanto pro rosto que a gente fez ali a máscara, quanto pro cabelo. Fica lindo. E se você quiser um pouco mais de brilho, é só passar mais glitter no cabelo também. Para fazer esse acabamento em volta da máscara, gente, eu tô utilizando a misturinha do gel com um glitter um pouquinho mais forte. Você vê que é um glitter mais flocado, aqueles que tem um acabamento mais grossinho, maior, sabe? Quase que laminado. Aí fica esse brilho super bacana em volta da máscara. Aqui no pescoço, pra dar uma corzinha, primeiro eu passei uma tinta líquida própria pro corpo dourada. E depois, minha gente, adivinha só, a mesma coisa. Passa o gel de cabelo e corpo, que ele vai ser como se fosse uma colinha, pra gente depois vir com o um pincelzinho só aplicando a quantidade de glitter que você quiser, o glitter que você quiser. E nas bordinhas ali, como se fossem as gotas, a misturinha do gelzinho de cabelo com um glitter bem mais focadão, aquele glitter bem mais brilhoso e bem maior. E olha o efeito que dá utilizando poucos produtos e produtos que você consegue tanto ter em casa já para utilizar, quanto adquirir, igual eu mostrei para vocês algumas indicações. Fica uma make super bacana, dá para usar até pro carnaval, gente. E olha que brilho, facílimo, fácil, fácil de fazer. Espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Se gostou e vai reproduzir, não esquece de me marcar que eu amo ver a reprodução de vocês. Se inscreve no canal, dá aquele curtinho se você gostou, porque ajuda a alcançar ainda mais pessoas. E vejo vocês nos próximos vídeos que vão aparecer já já aqui no card. Até lá!